Seja bem-vindo para mais um vídeo. Agora a gente vai procurar o Eric. E deixa o like e se inscreva no canal. Que é muito importante. Nós vamos comprar algumas coisas. Oxe, doido, tá fazendo o que aí? Tentando botar fogo na planta. Que massa. Bora ver. Merda, véi. Esse cara aí não tem mais o que inventar, não. Né? Né? São todos merda. Aí o cara sai correndo só pra ver. Ah, e aqui é tua casa agora? Tua casa? Não tá prestando não. É, ó. É tua casa? Deixa eu acender a vela. É tua casa agora? É. Bora Bora pegar umas madeiras pra fazer um fogaréu. Aqui, ó. Aqui, ó. Eca, tem merda. Bora sair daqui, bora. Sua casa não é muito Não, boa. minha Não. casa tá fedendo. Sua, Aqui, nós sai daqui, ó. sua casa não é muito boa, não. Não? Vamos embora pra outro Aqui, lugar. ó. Não, não vai prestar, não. Nossa, que merda. Sabe o que eu tô pensando em fazer? Um tosta. Pega o plástico. Pra ti, Agora você que tá no comando, para filmar. As coisas e grava. Quer dizer, nós bota. Peguem esses capinhos aqui. Aqui, ó. Desses daqui, ó. Desses daqui. Doente fazendo doentice. Tu cuida, pega esses gavetas aqui, esses negocinhos. Ó, alguém pega, vai. Pega aí. Pega muito. Não sabe fazer, não? Vê. Você quer furar a ponta dentro. Vamos pegar vento. Pera aí. Pera aí, Eu galera. só sei falar merda. Eu não lhe perguntei nada. Tá pegando? Cala a boca, velho. É, doido. Aí dentro? É um lugar normal que tem. A gente só aqui, nós faz aqui, ó. Já tem espaço. Aonde? Tivesse como... Ei, é da massa esse bloco, é? Pega aqueles lá com cimento. Pega um novo mesmo, nós vamos usar. Pera aí. Não, não, pô, pega não. Pera aí, galera. Fica aí falando com eles, doente. Fica aí falando com eles. E aí, galera? Vocês não sabem? Nós passamos um monte de dia sem gravar vídeo, sabe? Aí nós vamos ver gravar hoje. Aí as inscrições estão abertas aí, é só você pegar. No teu nome aí vermelhinho se inscreva. Aí você aperta se inscreva e aperta no sininho de notificações para ficar ligado nos nossos vídeos. Dá like! Like, porra! Cala a boca. Não precisa aí não, pô. Ah, tá bom. Nós vamos aqui já. Olha, chama o isqueiro. Me dá. Chama o isqueiro. Olha, já fica aqui dentro teu. Galera, olha isso que eu achei. Aqui é o que eu achei. Olha o que ele achou. Isso não é isqueiro, não. O dele não funciona, ó. E o meu, ó. É isso aí. Pode pegar só alguns aqui. Aqui, ó. Aí, aqui tá mais limpo. Cara. Pode pegar mais bloco. Pode ser isso aí. Não, nós vamos crescer. Só pra não tomar vento. Desses daí não, pô. Tá quebrado. Ah, tá quebrado. Bota aí, bota aí. Daí. Tá massa aqui. Pega isso aqui. Pode pegar mais desse aqui, viu? Não, pô, de boa, tá bom. Rasga isso daqui, deixa que fica. Rasga isso daqui. Pode deixar junto. Era bom se tivesse espalhado, que já ia pegando aí. Tá bom? Pegue mais lá. Não pegue muitão, não. Sai do meio da câmera, doente. Vem pra cá, fica aqui. Rasga. Daí. Muito grande não. Assim, aqui é uma coisa de tanto. Segura aqui de um lado. De peixe.
acende logo. Não, que não é muito bom não, acende tudo. Deixa quieto. É peixe. Joga fora. Pega outro, pega aquela sacola lá. Rápido, correndo. Tá bom, Gui. Rápido. É só uma sacola. Ô, louco. Fera do meu pai. Eita, pô. Tá bom, Gui. Muito não. E eu tô no meio da fila, não sou idiota. É, pô, tu deu esse espírito. Isso não é novidade. O Gui admite que é doente, tu não. O Gui ele faz uma coisa errada, mas ele tem noção das coisas. Tu não tem não. Não, porque você não tem uma coisa explica vocês me chamando pra gravar vídeo. Tá resenhando. Vai pra puta. Pega a sacola, velho. Isso queima muito rápido, viado. Pega a linha. Pega mais, aqui. Pega mais, caralho. Isso queima muito rápido, viado. Pega pau, viado. Muito grande mesmo, corre. A galerinha Vou nem tirar tá aqui vendo pra- direito. Aí, Pega mais. Vai pra lá. Pode deixar. Me dá um pau aí. Alguma cor. o Gustavo tá jogando verde, cara. Não, pô. Joga verde. Não é verde? É sim. Isso daqui é verde? Isso é cego. Pega mais. Mas o quê? Acabou. Tem que pegar muito, Olha lá o velho. tanto lá. Vai lá arrancar. Vai lá, Gustavo. Filho da porra. Não, pô, isso daí não. Isso daí não, Gui. Isso daí não, pô. Por quê? É saco, cara. Vai fazer muita fumaça. É. Vai ficar com... Vai, Gustavo. Vai pegando mais, bem mais. O tanto que você achar. Não acende não. Pera aí, galera. Sei que vocês não estão me vendo, mas... Ó o doentinho aqui, ó. Vai, pega mato. Vou pegar o pano do sofá. Galera, pera aí, eu vou ajudar eles a pegar mato. Bota aqui. A partir de agora vocês botam o mato aqui do lado, tá muito mato. Pera aí, galera.
rápido. Pega mais, Gustavo. Pega mais desses matinhos aqui, ó. Não, não, vai pagar. Vou pagar? Vai, se botar isso aí, apaga. Aí, ó, quem tá fazendo. Vai pagar. Eu falei que era pra ir pegar mais. O principal é o mato. Vamos pegar, vamos. Pega a bosta de coisa Pegar que vira carganha. Igual o Juan tava botando. Tô perto lá. Me ajuda. Eu tô pegando os matos, que é o principal. É. Não é esses matos assim não, pô. Mato seco mesmo. Aqui, tá bom? Depois de queimar eles vira carvão. Pode botar muito agora. Vai dar 9 horas de vídeo. É porque o vento tá muito forte. É melhor parar um pouquinho, né, o vídeo, pra depois nós botar. Para aí, galera, para aí. Galera, agora nós vamos fazer, hein? De novo, hein? 1, 2, 3. Foi, hein? Pega no Fica plástico. no meio. Pega no plástico. Fica no meio e vai pagar. Não, pô, que ele não vai pagar não, sai daí. Já sou acostumado com essa porra. Não, tá, tem que botar não. Só pra pegar mesmo. É só pra pegar. Olha lá na câmera, pra tu ver como tá massa. Eita caralho! Rolou. Eita merda! Olha o outro doente. É, fizemos nossa fogueira. Que é a ideia, né? Nós Bota fazemos mais fogueira, mato, velho. nós faz. Não, deixa. Eu vou botar a câmera aqui mais perto. Pega ali, Gustavo. Pega a madeira seca, vai. Vai, pode pegar mais plástico aí, mano. Tu jogou, quem foi que jogou esse negócio aí? Foi o Gustavo. Aí, Tá aí, massa, pô, tá pegando, ó. Não, joga mais pau não, Gustavo. O Gui que mandou. Pega o saco. Eu vou assar isso daqui, só pra ver como é que vai ficar. Pega o saco, pega saco, Gustavo. Galera, Me ajuda. eu vou assar esse negócio aqui, ó. Aqui, ó. Machixe bravo. É isso aí. Tá bom? Senão vai ficar... O fogo tá baixando? Tá nada, rapaz. Tá esquentando machixe. Olha o tanto. Tá esquentando machixe. Queimou meu maximelo. É mesmo. O machixe. Caralho. Pega a palma, irmão. Pode pegar. Pega machixe, doido. Não, tá Ih, bom. Machixe não. Isso aqui. Ô, louco. Eu quero um graveto pra mim. Olha a altura do negócio. Joga. Aqui mais. Com meus dedos? Não. Só sei que isso aí tá pegando rápido, hein? Aí, ó. Faísca. Não deixe o fogo morrer. Isso aqui é o quê? É lá. Uma garrafa. Fala, Gustavo, se não tu apaga o fogo.